pessoal, começa mais uma aula aqui, tá? Hoje a gente vai fazer um trabalhozinho de força e de equilíbrio, tá bom? Então, antes de começar, né, sempre aquele alongamentozinho básico para você poder relaxar o corpo. Quiser fazer um aquecimentozinho primeiro, antes de começar a alongar, pode, tá? Faz um polichinelo, faz uma corridinha de leve dentro de casa mesmo, para aquecer o corpo, beleza? Pular logo pro alongamento. Então, hoje como a gente vai usar muitos braços para frente, sempre naquela contagem de 1 a 10, devagar, para não acelerar muito, que tem que dar mais ou menos 8 ou 10 segundos, valeu? Solta o braço atrás, a mão bem no meio das costas. Braço na frente, braço bem esticado, não fique com esse braço caído, braço reto. Outro. Preferência, ó, olhando aqui, ó, por cima do ombro. Isso. Agora, pernas juntas, embaixo, tenta tocar os pés. Abre um pouquinho, escolhe os pés, segura com as duas mãos. Lembrem sempre de deixar os joelhos retos, não dobrem os joelhos, joelho esticado. Isso, agora abre só mais um pouco, as duas. Aí, alongamentozinho rápido, básico, tá? Lembrem sempre de contar, tá bom? De 1 a 10, devagar, para poder dar mais ou menos 8 segundos. E agora eu vou chamar a Didi, nosso professor, que ele é quem vai passar essa aula aí pra gente, mais voltada para força, um pouco mais de força e equilíbrio, certo? Olá, pessoal. Então, como o Thiago já falou, nós vamos usar as capacidades físicas, onde usaremos força e equilíbrio. Utilizaremos garrafa, né? Estou vendo aqui garrafa de água mineral de 500 ml, certo? Para que tenha um porte físico menor, ou então garrafas PET cheia de água de 1 litro, tá ok? Então, ó, você primeira atividade, certo? Atividade de força e equilíbrio. Veja a postura dele aqui, ele vai levantar duas garrafas, certo? Ele vai levantar um pé e nós vamos contar de 1 até 15 e sucessivamente no outro pé do mesmo jeito. Você vai contar de 1 até 15, né? Ok. 15. Agora. Outra perna. Levanta outra perna. Contar de 1 até 15 também. Então, pessoal, lembrem de sempre fazer a atividade 3 vezes, tá? Faz, conta 15, 15 de cada lado, descansa um pouquinho e faz de novo, tá? Então, essa segunda atividade, vocês vão ver também, se força e equilíbrio. Vocês vão fazer 3 séries de 10 de cada lado. Para você visualizar bem, ó, postura e o equilíbrio usando peso. Conta de 1 até 10, tá ok?
Então, pessoal, esse movimento agora é fazer um movimento lateral, né? Levantando os braços, certo? Não levantar o braço alto. A altura do ombro, preste atenção à postura dele também. Isso é muito importante, a postura. Então, a gente deve fazer uma série de 10, 3 vezes. Então vocês vão fazer 3 séries 10. Agora a mesma postura, só que o movimento agora são movimentos que você vai fechar e abrir os braços. Atenção, não tentar fazer esse movimento lá para trás. É um movimento que fica igual. Fecha e abre os braços. Ok? 10 vezes também, 3 séries. Veja a postura do braço, braço igual com o ombro. Então, nesta atividade, eu só quero que vocês prestem atenção na questão da postura, ó. As costas, né? A postura aqui, o ângulo da perna aqui, o ângulo de 90 graus, né? Para que você fique confortável, né? Então, vamos fazer uma série de 15 vezes em cada braço, tá ok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então, da mesma forma no outro braço, 15 vezes, tá certo? Então, ó, mantendo a mesma postura, certo? Coluna, perna 90 graus. E vamos fazer um movimento, né? Que vamos fazer um movimento rotatório, ok? Vamos fazer uma série. Essa série aqui vai ser 3 séries de 10, tá ok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então você pode fazer uma série de 3 séries de 10, tá ok? Ok, pessoal? Esperamos que vocês tenham gostado da aula e espero que vocês também dêem um retorno pra gente fazer a frequência de vocês. Bom, pessoal, o professor Di falou, a gente está tendo pouco retorno de vocês. Então façam um pequeno vídeo, as fotos e mandem pra gente, ou então mandem no Instagram da escola. Só para a gente ficar sabendo quem são as pessoas que estão acompanhando e quem estão fazendo, ok? Valeu! Até a próxima!